Olá pessoal, estou mais um coador aqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Agora sim, essa daqui é uma situação que realmente um dos maiores fatores de barulho dela estava ocasionando no cabeçote. Vocês estão vendo aqui, estou com a 150 2014, 2015 ela. E o que é que acontece aqui, ó? Foi realizada uma análise tudinho, foi visto algum enrolamento que estava ruim, mas ela estava fazendo barulho, teco, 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 dependendo da aceleração. E o que é que aconteceu? Vou lhe mostrar agora, viu? Aqui no cabeçote dela, ó, a sede saiu. Uma situação dessa eu não aconselho levar para a retífica para realizar casar uma nova sede, e sim, infelizmente, a substituição do cabeçote. Aqui na retentor, no guia de válvula, também tá com folga, ele fazendo também, tanto esse como esse, um barulho estranho no cabeçote, no motor por geral, né, no funcionamento dela. E numa situação dessa, eu sim indico e aconselho substituir o cabeçote, ok? Você gostou aí? Curta, comente, compartilhe. Essa sim vale a pena realizar a substituição do cabeçote. Um abraço.